você não viu? Não é sacanagem, eu não tenho dinheiro. Eu também queria deixar não. Eu olho o vídeo pra dar o vídeo, eu vou botar aqui depois. Depois olha o vídeo lá. Beleza, né? Saudades grandes. Vim, cheguei aqui, já revi desde do segurança até os jogadores. Foi muito legal. E amanhã eu também vou estar lá na Vila, né? Vou tentar aproveitar o máximo aqui de Santos, o Santos aqui que eu puder, né? Hoje no treino, amanhã no jogo. Vou vir também no próximo jogo contra o Red Bull. Então, o máximo que der aproveitar aqui, eu vou aproveitar. A diferença de horário é muito ruim, né? São 5 horas a mais, então quando o jogo é 9 horas da noite aqui, até 8 horas mesmo já é madrugada lá, então já é um pouco complicado. Mas quando o jogo é à tarde ou é de noite e é logo após o nosso, então que eu acabo indo dormir mais tarde, aí eu sempre acompanho pelo celular e pela televisão. Achei que ia demorar um pouco mais para adaptar, mas tive uma adaptação muito, muito boa. O Olympique também é um clube maravilhoso, o pessoal me acolheu super bem, a cidade muito boa, a adaptação foi rápida. Tive alguns empecilhos, né, como entraram na minha casa, né, mas isso a gente tira de letra, o importante era o que eu estava fazendo dentro de campo e a adaptação foi muito boa. Jogo difícil, o Palmeiras, todo mundo sabe aí que vem fazendo dois grandes anos, né, eles já tiveram, seguidos, mas amanhã 2-0 Peixão.